arquibancada ou assistindo pela tela, vestindo a camisa verde e amarela. o país do futebol é emoção, contagia a rede balançando e o grito da torcida. O espírito esportivo é a mesma etnia. Tamo junto, Vini Júnior taca fogo nos racistas. O Neymar, faixa preta de abarreta, paz, proteção pra quem torce da favela. A torcida organizada tá na rua e na cela. Terceiro pé é a cabeça de um atleta. Mais 5 estrelas são milhões de corações. A cada partida é uma mistura de emoções, energia positiva para os nossos campeões.